voltamos a apresentar Jornal do Meio Dia, na Colmeia News. Meio-dia e 23, estamos de volta com o Jornal do Meio-Dia na Colmeia News, a Colmeia FM 89,7. Bom, para quem está acompanhando o jornal desde o início, eu já anunciei e cumprimentei aqui, antes de fechar o primeiro bloco, o prefeito Tauílio Tezélio, prefeito de Campo Mourão. Prefeito, vamos à primeira então. Vamos lá. Tá? Vamos à primeira. Hoje, 11 de setembro. Está completando 2 anos, 8 meses e 11 dias que o senhor assumiu a Prefeitura Municipal de Campo Mourão. Eu lembro que durante a campanha, você e sua equipe, claro, tinham consciência das dificuldades, da situação que estava o município, né? Assumiu e depois de 2 anos, 8 meses e 11 dias, como é que está se sentindo? Conseguiu fazer aquilo que imaginava ou ainda não chegou exatamente aquilo que o prefeito tinha em mente de fazer aqui para a cidade e para o município? Não, muita coisa para fazer ainda, né? Todos nós sabemos as dificuldades, estamos enfrentando ela, essas dificuldades, estamos organizando a prefeitura, organizando a gestão, dando mais, vamos dizer, velocidade no atendimento à população, renegociamos todas as dívidas, estamos aí com várias mudanças que podem acontecer no país, como reforma da Previdência, reforma tributária, todas elas preocupadas com o futuro dos estados e o futuro dos municípios, né? Então a gente tem algumas expectativas. Em relação à gestão, nós estamos trabalhando em todas as frentes, né? Você vê na frente administrativa, na frente financeira, no relacionamento com a cidade, nos projetos necessários para a gente melhorar a cidade. Desses projetos que nós fizemos, uma parte já está em andamento, outra parte está em fase de projeto, recursos, obras sendo iniciadas, obras que nós vamos entrar daqui uns dias. Então tem um volume grande, em torno de 150 milhões para investir em Campo Mourão, que desses 150 milhões nós devemos ter gasto até agora uns 20%. Então tem muita coisa para acontecer. Uhum. E a burocracia do setor público hoje ela demanda, né, um tempo grande na análise dos projetos, na fiscalização, na falta de material humano, muitas vezes dentro da prefeitura, para executar na velocidade que a gente quer. Né, não tem faltam profissionais em alguns setores. Mas posso te dizer para você, a cidade já é outra, as finanças com toda a dificuldade, nós temos o controle da situação e as obras que nós tínhamos programadas estão caminhando, né? Eu te digo para você que só na questão da infraestrutura da cidade, dos 90 milhões que nós tínhamos para infraestrutura, nós devemos ter gasto até agora uns 20. Entendeu? Isso. Poxa. Eu digo asfalto. Entendi. Porque tem na programação asfalto a Vila Guarujá, tem na programação a estrada para o Barreiro, tem na programação, por exemplo, Silvana, Santa Cruz, Modelo, Esperança, Pio 12 no Lar Paraná, tem a programação a Santa Casa até o Cidade Nova, João Batista Salvador, que está se encaminhando para a fase final dos projetos, né? E tem aí no Lar Paraná um volume grande de recurso de recap, né? Que realmente lá nós temos muitas ruas com problemas e a gente tem que arrumar. E aí nós estamos na fase, agora mesmo nós estávamos discutindo os dois projetos que nós temos para lá, os dois já estão prontos, um já está sendo analisado pelo Paraná Cidade, o outro nós vamos encaminhar daqui uns dias. Então tudo isso faz parte de uma ação desenvolvida no começo do mandato na captação de recursos. E nós não tínhamos uma equipe técnica para fazer na velocidade que a gente gostaria. Então, está sendo distribuído nas secretarias e a gente vem fazendo com o quadro próprio. Né? O da entrada da cidade, fizemos a licitação para fazer o projeto, ganhou a concorrência uma empresa de Campo Grande. Ela já fez grande parte do projeto, ficou de finalizar até o dia 23 agora desse mês. Se isso acontecer, é o passo seguinte, encaminho para o governo de estado. Aprovou o projeto, autorização para licitar. Então nós estamos trabalhando em todas as frentes. É importante que as pessoas, os ouvintes agora, que estão aí sintonizando a Colmeia FM 89,7 ou ouvindo pela internet, saibam que mesmo com projeto, mesmo com tudo,
é burocrático. O trâmite é lento, porque depende, né? Ou já foi o tempo que o prefeito pegava a caneta e falava, ó, vou fazer isso, vou fazer aquilo, né? Isso já acabou há muito tempo. Acabou. Não. Olha, é assim. Eu vou dar alguns... Então as pessoas precisam entender que a coisa, às vezes, parece lento, mas é o trâmite legal, né? É, você veja bem. É, a escola do Jardim Santa Cruz, nós começamos a trabalhar logo que terminou a minha eleição, em 2016. Ela foi autorizada 90 dias atrás, por 2 anos. A escola Gurilândia, o deputado Rubens Bueno nos arrumou o recurso em dezembro de 2017. Nós estamos começando a escola agora. As duas escolas, o do Flora, que foi, começou na administração passada, e no Jardim, no Avelino Piacentini, a empresa abandonou a obra. Então nós tivemos que pegar, demorou quase 1 ano essa autorização do governo federal para fazer uma nova licitação. Essa nova licitação foi feita, apareceu a empresa agora para concluir, vai acontecer daqui uns 6 meses. Né? Então as obras, elas são numa velocidade, Posto Saúde, por exemplo, nós estamos fazendo posto modelo, reformamos, posto modelo não, posto do Paulista, perto da UPA, e estamos recuperando alguns postos que a gente tem. Também tudo isso, coisa que começou em 2017, 2018, e que está nessa fase que demora. Nós estamos agora programados a reformar o 24 horas, que foi construído pelo prefeito Rubens Bueno, que constantemente nós somos alvos de gozação, que o posto não está bem, que atende a população mal, que a instalação é muito ruim, que aquilo lá é um chiqueiro. Quantas e quantas vezes a gente viu isso na imprensa, né? Tá. Então agora nós vamos fechar para a reforma, vamos levar todo o pessoal para atender na UPA. Então são coisas que a gente está fazendo para melhorar a cidade. São coisas que a gente sabe que precisa, sabe que a população precisa ser melhor atendida. E nós sabemos da nossa dificuldade. Então dentro das nossas limitações nós temos absoluta certeza do que nós melhoramos a gestão, que nós melhoramos a cidade e que nós vamos melhorar muito mais ainda. Porque não me falta apoio do governo do estado, do governo federal, dos nossos deputados, que estão frequentemente nos ajudando, né? Quando a gente tem uma demanda no governo do estado, no governo federal, não posso reclamar assim dos apoios que a gente tem. Eu muitas vezes eu falo da situação difícil do município. Sim. Que muitas vezes eu tenho um recurso para fazer uma escola de 10 milhões, ou tenho uma obra grande para fazer de 10, 15, 20 milhões, mas é um recurso que não vem para o município, ele fica numa conta do governo do estado ou do governo federal, conforme a obra vai acontecendo, sim, a empresa vai recebendo. E de repente, no dia a dia, nos falta recurso. No dia a dia, para atender, muitas vezes, a população, então, de uma maneira melhor. Sim, as pessoas às vezes não têm o conhecimento, por isso que eu faço questão de colocar. Ah, liberou tantos milhões para fazer tal obra. Não quer dizer que pegou esse dinheiro e depositou na conta da prefeitura. É de acordo com o andamento. E aí o recurso nem vem praticamente. Nem passa pelas mãos. Nem então passa. As pessoas precisam entender como funciona o mecanismo da gestão para entender o porquê às vezes demora para iniciar e até para concluir uma obra. Eu recebi aqui outro dia o Sérgio, secretário de saúde, e ele deu uma entrevista aqui de 30 minutos com detalhadamente sobre a questão do 24 horas, da UPA, da questão de necessidade de mais pessoas, mas é difícil contratar, primeiro, por questão de limite de gasto com o pessoal, segundo, por falta de profissionais mesmo que queiram trabalhar na saúde pública, é fato, é realidade isso, né? Foi uma entrevista que eu creio que esclareceu os ouvintes sobre a situação. Conversei também, ô Tauilo, com a doutora Alessandra, semana passada, procuradora aqui do município, com o Franco Sanches, né, sobre aquela questão do meio ambiente lá do Ministério Público. Foi muito esclarecedora, a doutora explicou certinho a questão de trâmite, de por que foi feito contratação sem a licitação, mas foi feito tudo legalmente. Então ela passou, foi muito legal, eu trouxe para esclarecer, para as pessoas entenderem. Porque hoje em dia, com a internet aí, com redes sociais, surge uma notícia e vai gente lá, algumas até mal intencionadas, e começa a publicar um monte de coisa. Mas... Então, o que eu busco? Eu busco a informação na fonte, com as pessoas que estão lidando com a situação, para que esclareça a população o que está acontecendo. Dificuldade existe, vai existir sempre, mas está se trabalhando, prefeito, está se trabalhando para fazer as coisas de maneira correta, né? Nós sabemos que nunca eu vou resolver os problemas de Camorão, todos, mas muitas coisas a gente quer resolver. Hoje mesmo nós estávamos discutindo o quê? Ah, como é que faz os alunos para chegar na UTF-PR, tem que passar por 2 rodovias? Então nós estamos discutindo isso também, como fazer para resolver. Nós sabemos, por exemplo, da entrada do Lar Paraná.
todo aquele trecho, quem comanda ali, quem administra a avenida principal é o DENIT. É federal ali, né? É, eu fiz uma solicitação se existia a possibilidade de um dia voltar para o município. Ah. Né? E aí o município fazer toda a manutenção e mexer naquele canteiro central, sei lá, fazer um projeto diferente ali. Existe a possibilidade, só que o governo federal não tem recurso para fazer as mudanças. Acabou de fazer um monte de cortes. É. Então, a gente sabe o que tem que fazer em Camorão. Nós temos, por exemplo, nós temos problema de falta de casas. Sabemos que precisa, mas o governo federal não está liberando mais. Nesse mandato, praticamente até agora, não aconteceu nada. É. É, e os municípios, pela receita que eles têm, eles cada dia mais, eles vão, se o país não melhorar, eles vão ter mais dificuldade. Então, nós temos que trabalhar para reduzir nossos custos, para poder manter nossos compromissos em dia e estar preparado para quando o país melhorando sua economia, vai crescer a receita dos municípios. Sim. Para a gente poder investir na cidade mais. E hoje, a gente, os investimentos que são feitos todos eles, ou do governo federal, ou do governo estadual, ou alguma emenda de algum deputado. Recurso do município para fazer uma obra, uma escola, isso não tem. Entendi. Nós administramos com recurso próprio não há. Não tem. Nós administramos as contas que ficaram, as dívidas tributárias que nós parcelamos, a folha de pagamento, as aposentadorias que a gente tem que falta na Previdência Municipal e só. E torcemos para o final do mês ter recurso para pagar a folha. Você tocou num ponto aí que é um problema muito sério, a questão da Previdência. Né? A reforma da Previdência do governo Bolsonaro, ela passou da Câmara dos Deputados para o Senado sem a inclusão de estados e municípios. Pode, está se trabalhando uma PEC paralela lá na tentativa de incluir estados e municípios. Caso não ocorra, prefeito Tauílio Tezelli, o município de Camorão vai ter que dar um jeito, porque hoje grande parte da arrecadação vai para Previscan. O senhor já declarou isso em outras entrevistas, eu acompanho a pressão de conta do município, acompanho tudo. E vejo que é um buraco aí difícil de estancar essa sangria, prefeito. É difícil. Alguma coisa vai ter que ser feita, né? O que nós esperamos? Que dessa reforma que deve sair para os estados e municípios, alguma coisa seja benéfica para manter, sim, a saúde saúde dos municípios e não prejudicar a vida de quem está trabalhando, né? Mas, se não for suficiente, a gente vai ter que discutir isso. Esse ano vai quase 30 milhões, não vai? Só para a Previdência de depósito do município? Em 3 anos nós vamos chegar nos 60. Então, é um recurso considerável que vai para tapar buraco, vamos falar a verdade. É que aí tem uma sequência de tudo que aconteceu, sim, no passado, quando foi criada, poderia ter ficado no INSS. Mas é que os prefeitos pensavam assim no passado. Bom, se eu deixar de pagar 20% para o INSS e pagar 10% na Previdência Municipal, sobra 10%. Então, se pega uma folha de pagamento de 150 milhões, 20% do INSS daria 30. 30 milhões. Ah, não, então eu vou pagar 10 para 15 para a Previdência e 15 eu vou poder investir na cidade. Então, se calcula aí, 4 anos, o prefeito tem uma situação melhor. Então, falou, bom, no lugar de eu pagar INSS, então eu vou criar uma Previdência própria, que só vai estourar daqui 20, daqui 25, daqui 30 anos. Enquanto isso, sobrava uma receita para o prefeito investir. Era isso que os prefeitos pensaram. Quem criou? Quem não criou está feliz da vida. Quem criou a Previdência própria está em dificuldade. E aí, a tal da Previdência própria, ela cria outras dificuldades para os prefeitos. Por exemplo, tem prefeitura que transformaram a educação e a saúde em autarquias ou fundações. Sim. Com isso deixa de pagar o INSS. Uhum. Quem era pelo INSS. Agora, quem é Previdência privado, não tem como fazer, né? Isso, né? Então tem aí você se aposentadoria pelo INSS, não se aposentadoria pela prefeitura. No INSS tem um limite. Não sei se é 5 mil reais. Na prefeitura é em torno de 5 mil reais. Na prefeitura é o último salário. Então é toda uma dificuldade que a gente nunca esperava que isso fosse acontecer e chegar como chegou na velocidade que chegou. Ainda mais essas notícias, né, de mudança na Previdência. Causa uma apreensão. Causa apreensão e as pessoas falam, bom, eu quero me proteger. Uns pedem aposentadoria proporcional, outros pedem integral. E com isso nós temos hoje 750 aposentados, que nos custa, né, por ano, por mês, 2 milhões e 200, né, que é praticamente toda a arrecadação de IPTU está indo hoje para pagamento, para a Previdência Municipal, para pagar
os funcionários que se aposentaram pelo município. Muito bem, recentemente a prefeitura fez uma prestação de contas, e claro que não dá para a gente falar sobre tudo isso aqui, o jornal tem a pauta, o prefeito tem seus compromissos também, agradeço por ter vindo nos visitar, mas quando eu fiz aquela primeira pergunta, eu queria colocar exatamente esse ponto. Você, há uma expectativa, uma vontade de fazer de toda a equipe, mas além da questão legal, dos trâmites legais, você esbarra também em falta de recurso, em demora para aprovação de projetos e assim por diante. É, tem dois pontos que até a doutora Alessandra comentou o dia que ela esteve aqui no jornal com a gente. Essa licitação do transporte coletivo, ela falou, você não tem noção, e ouvintes, da dificuldade, porque é para preparar esse edital na conformidade, tudo certinho, não é simples. Mesma coisa até a questão do estacionamento rotativo. As pessoas criticam porque acham que é fácil, mas você tem que entender uma série de questões técnicas e legais, e isso demanda tempo. Não é fácil, né, prefeito? Olha, eu poderia simplesmente contratar uma empresa para fazer uma licitação, contratar uma empresa para fazer. Daí você esbarra no outro lado que você não tem recurso para contratar. Aí você vai fazer internamente. Internamente, nós não temos competência, não temos conhecimento, nós temos gente assim para fazer uns projetos assim, uma licitação do transporte coletivo, de zona azul, do lixo, do jeito que hoje a legislação exige. Então, muitas vezes demora, a gente não consegue fazer num prazo pequeno, tem um prazo longo. Daí tem os outros serviços que as pessoas têm que fazer também. Então, nós estamos hoje para soltar o Zona Azul, para soltar transporte coletivo. E nessa fase de publicação, já publicamos, republicamos. Cada vez que você publica, vem uma observação que você fez alguma coisa errada. Daí você vem em alguma cidade que fez daquele jeito, teve problema com o Ministério Público, você tem volta atrás para corrigir. É, e sem contar que tinha um plano de mobilidade para ser avaliado na hora de fazer a licitação. Uhum. E a empresa pediu umas 10 prorrogações de prazo para entregar o plano. Nossa. Depois que entregou, entregou ainda com problema. Depois que entregou, nós tivemos que fazer o regulamento. Depois do regulamento, nós tivemos que ouvir conselho do transporte, os usuários, que faz parte de várias pessoas, inclusive até os usuários, com os usuários também. Depois de tudo isso daí, você vai na discussão, quantas linhas, quanto que custa cada linha, quanto que é o valor da passagem, quanto que são as isenções. Ah, então, você cria uma estrutura tão grande para poder aparecer um interessado. Perfeito. Entendeu? Prefeito Tauílio, só tenho mais uma pergunta, preciso liberá-lo, porque sei dos compromissos, o jornal também, mas me dá um minutinho que eu preciso falar com o Gustavo Vaz, direto de Curitiba, porque é ao vivo, ele está aguardando, né? Alô, meu caro Gustavo, hoje atrasamos um pouquinho aqui para chamar, estamos conversando com o prefeito de Campo Mourão, Tauílio Teseli. Traga pra gente, meu amigo, as informações, os principais destaques do estado nesta quarta-feira, dia de furacão aí na arena, hein, Gustavo? Boa tarde. Pois é, boa tarde a você também, Roberto. Ótima tarde a todos os amigos e amigas ouvintes que sintonizam a programação da rádio Colmeia News. Meio-dia, 41 minutos. Temperatura aqui na capital do estado agora é de 29 graus com o tempo seco aqui em Curitiba. Previsão de sol entre poucas nuvens durante a tarde, pelo menos o clima é de calmaria, né? Bem ao contrário aí do que normalmente se indica, né? A palavra furacão, só hoje a gente vai ter aí este furacão, pelo menos aí no âmbito esportivo, né? Já que há o primeiro jogo da final da Copa do Brasil. Agora vamos ver se o furacão virá como o sentido da palavra aí contra o Internacional ou se vai ser aí completamente anulado, jogando como uma brisa ou um vento fraco. A gente tem aí a primeira partida da final a partir de 9h30 da noite aqui na Arena da Baixada em Curitiba. Mas voltando ao clima, 32 graus é a máxima esperada para o dia de hoje aqui na capital paranaense, quarta-feira quente e abafada e também ensolarada. Dados do IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, divulgados nesta semana, mostram que o Paraná teve o maior índice de crescimento na produção industrial do país neste ano. Entre janeiro e julho, o acumulado foi de 7,2% à frente dos 15 locais pesquisados
dos quais 10 tiveram retração. A indústria nacional registrou queda de 1,7%. O crescimento do Paraná é o maior acumulado na soma dos 7 primeiros meses de um ano desde 2010. Meio-dia 43 minutos, o DR, Departamento de Estradas de Rodagem, alerta sobre os perigos da destruição de placas de sinalização nas rodovias. No mês passado, um trecho de 15 quilômetros da PR-151 teve 11 placas e suportes derrubados, amassados e incendiados, causando prejuízo de R$7 mil. Para o ano que vem, o DR prevê licitar a compra de 20 mil placas. Um investimento de R$6 milhões para todas as rodovias estaduais vai para a instalação de novas sinalizações e substituição das que foram danificadas ou estão desgastadas. Outros 7 milhões vão para a compra de 27 mil suportes para essas placas. Destaques ao vivo de Curitiba na programação da nossa rádio Colmeia News. Um grande abraço a todos e até amanhã. Valeu, Gustavo. Abraço a você, o povo de Curitiba. Tá aí, ó, boa notícia. O governo do estado investindo um valor considerável para substituir placas e sinalização nas rodovias no estado do Paraná. Valeu pela participação ao vivo no Jornal do Meio-Dia. Eu preciso concluir aqui a entrevista com o prefeito Tauílio Tezelli, que está nos visitando aqui nos estúdios da Colmeia no Jornal do Meio-Dia. Prefeito, nós já falamos de questões técnicas, de projetos, de obras, tem muito o que fazer ainda. Provavelmente você vai concluir o mandato o ano que vem sem conseguir realizar tudo aquilo que gostaria nesse primeiro mandato agora, né, de uma nova etapa sua na prefeitura, né, que é o primeiro agora dessa nova etapa. Mas é assim mesmo, não dá para fazer tudo, principalmente quando se mexe com gestão pública. É técnico, é burocrático, a lei de responsabilidade fiscal está aí. Outro dia estava assistindo a entrevista de um prefeito lá da década de 80 e ele não foi aqui, e ele falou, não, porque no meu tempo eu tomava a decisão. Ah, recebi informação que a escola tal está com o telhado, eu mandava arrumar no outro dia. E eu, é que eu não estava participando da entrevista, não, eu ia falar, tudo bem, prefeito, mas na sua época a caneta resolvia, hoje não é mais. Compra hoje um carro, por exemplo, compra hoje uma Eternit para pôr numa escola sem licitação e paga com dinheiro da prefeitura para ver o que vai acontecer, né, prefeito Tauílio? Pois é, hoje as é. As coisas mudaram muito, né? Até do meu mandato para hoje já mudou muito, imagina desse tempo que as pessoas falaram que você fazia o que queria, né? Sem dar satisfação para ninguém. Né? Hoje não tem mais como, né? Não tem mais. Você é vigiado 24 horas pelos funcionários, pelas mídias sociais, pela imprensa, pelos conselhos, pelo Tribunal de Contas, pelo Ministério Público e vai por aí. E trabalha firme, correto e tem grande chance, grande risco de ter problema. De entregar o comando do município e ficar anos e anos respondendo na justiça. Não é verdade? É verdade. Prefeito, para fechar, então, na sexta-feira agora, o senhor entra de licença, né? O senhor pediu licença, eu acompanhei o trâmite disso aí, inclusive, passou pelas comissões ali na Câmara dos Vereadores, tudo. E o Beto vai ficar por 30 dias, é isso? É. Assumindo como prefeito de Campo Mourão, tratar de assuntos pessoais, prefeito, é isso? Ou descansar um pouco. Se você olhar das outras vezes que eu fui prefeito, eu deixei o cargo para os vice. Olha, o Batilano era presidente da Câmara, eu e o Getulinho saímos, deixamos ele assumir. O Isael assumiu como prefeito. Isso. O Márcio Nunes assumiu por uns 6 meses como prefeito. Nós não temos problemas internos, nem tem o que esconder, né? Então não tem porque o vice não quer ter o companheiro, fez campanha junto, não ficar um tempo à frente da prefeitura. Eu estou saindo para cuidar de alguns assuntos particulares. Sim. Não vou sair de férias, coisa nenhuma. Eu vou trabalhar, vou continuar trabalhando. Só que há muito tempo que eu venho me dedicando 24 horas ao município. Então, vou estar acompanhando. Não vou estar na prefeitura, não vou estar nos eventos. Mas, se tiver algum problema, eles vão me ligar. Mas eu não tenho dúvida nenhuma que o Beto e com a equipe, ele toca a prefeitura tranquilamente. Sim, com certeza. Prefeito, claro que não dá para falar tudo que nós gostaríamos, nem tudo que o senhor gostaria. Mas, então, nós agradecemos aqui a presença e vamos continuar sempre conversando. Tomara que consiga fazer até o final desse mandato. Pelo menos a maioria absoluta daquilo que desejava quando fez a campanha e quando assumiu o município. Obrigado pela visita aqui, hein? Pode ter certeza, eu agradeço e tem muita coisa para acontecer, tem muita coisa encaminhada, tem muita coisa para a gente assinar. Então eu não tenho dúvida, se eu não conseguir concluir, mas vai ficar muita coisa encaminhada
para que vai melhorar a cidade. Viu que eu não te perguntei sobre a eleição do ano que vem? Acho que não é o momento oportuno ainda, porque já tem muita gente falando sobre isso, prefeito. Você sabe que nós não estamos falando isso. Tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar. Tá certo, obrigado, então, prefeito. Um abraço, boa tarde a todos. Valeu, gente. O Jornal do Meio-Dia vai para o intervalo e daqui a pouquinho estaremos de volta para a conclusão da edição desta quarta-feira.